E aí, galera, tudo bem? Espero que todos estejam bem. E eu quero convidar você para mais um treino comigo. Tá afim? Então vem junto! Vamos com um breve aquecimento, alongamento e a gente já inicia aí o seu treininho e o meu tá pago. Eu e você, você e eu. Aí da telinha, 10 minutos. Bora lá, vamos aquecer. Corridinha no lugar. Aê, eu vou joelho alto e a outra eu vou juntar atrás, ó. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Esquerda. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Curtinho de novo. Agora, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. De novo, rapidinho. Bem rapidinho. Aê! Vamos alongar. Inspira. Vai lá embaixo. Solta o ar. Vai lá em cima. Troca. Aê, lá em cima. Troca. Dá um abraço. Desceu. Cotovelo, pressiona o joelho pra fora. Segurou um pouquinho aí. Subiu. Pegou na perna. Troca. Treininho especial pra você hoje, hein? Só perna. Hoje, dois exercícios de perna. Especialmente pra você que quer pernear essa perna. Vamos tirar essa ansiedade. Quarentena. Todo mundo em casa. Convida aí todo mundo. Vamos fazer junto comigo aqui. Eu e você e sua família. Aí, vamos começar, pessoal? 10 minutos. Hoje, dois tipos de agachamento. Um com peso e o outro com salto, tá? Pessoal, quer uma garrafinha de água de 2 litros? Meu peso tem 10. Adaptei um peso aqui pra mim. Vamos lá arrumar aqui. Demora, enquanto isso toma uma água aí. Aê, prontinho, vamos começar? Vamos lá, 30 segundos, agachamento, afasta bem as pernas, pegou o peso, desceu, subiu. Desceu, subiu. Desceu, tá bom? E o outro, nós vamos fazer um outro agachamento. Depois do intervalo, outro agachamento. Ó, agachou, virou o tronco, agachou, virou o tronco, agachou, saltou, tá bom? É esse. Bora lá? Sem demora, vamos com o peso. Prepara? Foi! Bora! Convido todo mundo aí! 4, 3, 2, 1! Eu deixo você descansar só 30 segundos! Quem não puder dar salto, pessoal, faz um giro e só faz um saltito bem curtinho. Mas quem for no hard, dá um salto bem grande. 5, 4, 3, 2, 1. Agachou.
Os dois exercícios é bem puxado, né? Olha como fica. Bora lá. 7 segundos. Toma um fôlego aí. 4, 3, 2. Foi. Vamos manter a mesma frequência do primeiro. Vai cansando, que é normal. Cinco, quatro, três, dois, um. Descansa. Hoje não dá pra fazer nada no intervalo, pessoal. Esse treino é mais puxadinho hoje. Vamos descansar. Vamos pegar fôlego para fazer com qualidade. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Foi! Vamos deixar para conversar, pessoal. Esqueci! Bora! Vamos conversar só no intervalo, senão a gente esquece! Não pode esquecer! Força!
você tá fazendo direito, já tá fervendo. Me conte. A minha tá fervendo, viu? E só tem só 8 segundos pra descansar, né? Embala pro próximo. Vem. 8 já. Prepara. Foi. Vem junto. Já se for agora. Tá acabando? Tá acabando. Força. 30 segundos que não passa. 5, 4, 3, 2, foi. 9. Mais um, pessoal. Olha como tá tira. Muda o cabelo. Foi tomar um banhão, né? Gostoso. Olha aqui. Família, para todos exercitarem em quarentena, dá para fazer adaptar.